Thank you.
Welcome home, speak. Very well, then touch take not. Let these souls farewell, Ashen One. May the flames guide thee. Oh, and we meet again. We spoke before on the Road of Sacrifices. Anri of Astora. I'm well pleased to see you safe. We reached the Cathedral of the Deep, but Aldrich's coffin was empty. The man-eater must have left for his true home. The little doll in the empty coffin told me. Aldrich is said to hail from Irithel in the Boreal Valley, an ancient fabled city. A pilgrim told me that the city lies beyond Farron Keep. And so becomes our destination. Ah, just good. What needs? Pretty, be careful. Welcome home, speak. Very well, then touch take none. Farewell, Ashen One.
Thank you.
E aí, galera? Beleza? Tudo bem? Então, vou me focar na gameplay padrão, como já ensinei pra vocês, que é aquela de esquivar e bater, né? Bom, no caso, esquivar e backstab. Em dano, né? Pro dano ser melhor pra gameplay. Vamos seguindo a partir daqui. Arma rústica mais 4. Então, focando em destreza, eu vou focar na gameplay. E vamos focar no que eu interessa, ó. Aqui, ó. Ele vai vir, você pode vir aqui, ó. Correr, ó. Pá, backstab nele. Ó, ó. 2, 13, giro. Parry, virou, né? Ó, parry. Parry, virou, né? Vamos lá. Agora vamos ao que interessa. Venha, querido. Vocês sabem, né, que um amigo vai criando amiguinhos, né? E vai nascer outros amiguinhos que vão querer brincar também. Vamos lá. Ó, deixa ele tretando lá. Nossa, coitado. Nem levantou, já apanhou. Aqui é o boss verdadeiro, ó. Que vocês podem ver que ele não tá com vida marcada, né? Cuidado, tá? Porque... um, dois... ó, vou tirar esse aqui do meu caminho. Agora é você, vamos lá. Papai te quer, vem. Bugou. Vamos. Desviou. Backstab. Viram, né? Deixa ele lá, ó. Foi. Aqui dá pra esquivar e bater também, ó. Ele vinha, ó. Um, dois, três e girou. Agora ele girou, tu bate nele, ó. Opa. Facinho, facinho. Não tem muito erro, vocês viram, né? É só esperar ele ali, cara. Eu sei que é um pouquinho complicado de entender essa luta, porque são, né, vários que estão vindo. Mas eu acredito que dessa parte vocês passem tranquilo, né? O pior deve ser a segunda. Vamos focar somente no backstab, pra facilitar a vida, tá bom? Deixa ele fazer o movimento dele, ó. Ó, foi pra esquerda. Espera ele. Vamos lá. Vai pra esquerda. Espera ele de novo. Deixa ele vir. Ele vai no tempo dele, ó. Opa. Foca sempre em esquivar pra esquerda, tá, galera? Foca sempre em ir pra esquerda aqui na hora de esquivar, ó. Vai pra esquerda. Vai rodeando ele pra esquerda, ó. Pra esquerda, ó. Girou, agora você corre pras costas dele, ó. Backstab. Pou. Derrubou. Já pega aqui em duas mãos. Você podia bater nele, digamos ali, umas duas vezes, né? Vai pro lado. Espera. Correu. Backstab. Deixa ele vir. Ó, você não precisa fazer nada demais, ó. É só esperar ele vir, ó. Girou. Deixa ele vir. Vai pra esquerda. Continua indo pra esquerda. Ó. Não tem erro, ó. Vai pra esquerda e deixa ele vindo, ó. Vai pra esquerda. Pra esquerda. Pra esquerda. Eu digo pra esquerda porque pra direita às vezes não dá muito certo, tá, galera? Então foca sempre em esquivar pra esquerda. Ó, aqui tu vai pular pra trás dele porque ele deu um pulinho, tá? Dá pra aproveitar esse momento? Dá. Tá bom? Dá sim. Vamos lá. Pra esquerda. Pra esquerda. Ó. Girou, correu pras costas dele e mequetrefe, amigo. Era uma vez o vigilante do abismo.
Thank you.
foda o cara ali agora, velho. O bicho tá meio no cagaço. Mas eu acredito, não tenho certeza ainda, pra ser bem sincero. Mas eu acredito que atrás dessa porta tem um bode. Vai entrar um cara ali agora, velho. O bicho tá metidas, mano. Eita porra. Muita velocidade. Arrancando toda a minha estamina com uma porrada. Show. Calma aí, moleque. Calma aí. Vamos conhecer o bicho. Vamos dar uma porradinha de leve aqui. E o Dark Souls, velho. Ai, caralho. É a arte de você saber controlar entre defesa e ataque. Você não pode defender demais e também não pode atacar demais. Vamos lá. Por enquanto... Oh, que porra é essa? Que porra... Ih, rapaz, duplicou. Ferrou. Duplicou, ferrou. Calma aí, galera. Vamos dar... Não! Vamos dar uma estudada aqui devagar. A parada é manter a calma. Vigilante do já diz, foco inicial investido. Os três enfrentamos chefes e inimigos que são capazes de... Meu foco inicial... Ok, mas da arma não é vantagem você ter dano massivo e morrer com um golpe. Vamos para a build em si. Continuo com a minha espada longa imbuída com fogo mais 4. Esta arma não é a mais aconselhável para os vigilantes do abismo. E nossa armadura, vamos lá. Escudo, já iniciei a técnica de rodear o boss. Para quando você tiver a oportunidade, usar o contra-ataque. Após essa fucking cena de abertura, o vigilante vir de frente com você e tentar te socar. Defenda com o escudo e já inicie a técnica de rodear o boss. Para quando você tiver a oportunidade, usar o contra-ataque. Além de desviar mais fácil dos ataques. Sempre que o boss te der as costas, tente atacá-lo. Prepare-se para a chegada dos outros vigilantes. Como torna-se impossível rodear o boss agora, tente se afastar e ter a melhor visão possível dos três. Para que você não seja pego de surpresa. Com sorte, eles iniciam uma luta entre si e acabam levando um dano do outro, até restar apenas um boss principal. Assim que sobrar apenas ele, o quarto vigilante irá aparecer, vá para cima dos dois e termine a primeira parte da batalha. Olha a vida do cara, mano. Não tenho nem a metade disso ali, velho. Agora sim o bicho pega. No começo, o boss é bastante agressivo, então tente apenas se defender e esquivar, mantendo-se próximo o suficiente do boss. Vai ser difícil, mas se você manter sua estamina guardada e levantando o escudo sempre que não puder se esquivar, você vai conseguir. Em determinado ponto, os ataques do boss começam a se tornar mais lentos e, com consequência, previsíveis. É aí que você aproveita e começa a sua sequência de golpes. O boss sofre dano considerável, além de ficar atordoado. A batalha torna-se mais simples e assim você consegue vencer. Ah, sim. Muito então, simples. Esquive-se sempre que possível. Sempre que vocês não conseguirem usar o escudo para se defender dos golpes, esquivem-se. E se vocês levarem dano, usem seu frasco de estes o mais rápido possível. Mas claro, não dando brecha pra ele. Nossa senhora, o cara botou as telas faltando um minuto pra acabar o jogo. Na sequência de golpes dele. Só assim você vai conseguir matar. Ah, mano. Vou deixar salvo aqui. Olha a minha vida lá, mano. O cara tem o dobro da minha vida pra enfrentar aquele boss ali. Ai, ai. É.
Tô saindo fora. De noite eu volto aí, acho que com F1. Tô a fim de jogar F1 hoje. De noite eu volto aí. Valeu, um abraço pra vocês. Falou.